Olá pessoal, então esse é mais um giro na fazenda para você ficar por dentro de tudo o que aconteceu na dinâmica do caos. Essa dinâmica pegou fogo e durante ali os debates, né, que eram duplas, continuou na sede com uma treta muito grande entre Babi e Deolane. Para ser visto, a Babi, ela está como rival atual da Deolane, né? E a Débora já caiu para a segunda posição. O que vocês acham? Vamos ver então o que aconteceu. A dinâmica funcionava. Quem você elimina da fazenda? A Bia mandou embora o Pelé. Ele é duas caras e faz brincadeiras de duplo sentido. Ele é bipolar e quando pergunta sobre as brincadeiras, ele diz que apenas está defendendo o grupo B. A Pétula tirou o Irã da fazenda e disse: você é desleal, não só aqui no jogo, mas lá fora. Quando você trai a sua mulher e quer passar ela como louca. Como você mesmo disse, durante uma semana você tentou passar ela de louca. Você expôs o seu amigo, você é hipócrita e passa pano pro seu time. Retiro quando disse que era difícil não gostar de você. Sua máscara caiu. Você é a pessoa mais mascarada dessa fazenda. O Irã disse: você é falsa e suja. A respeito da minha vida conjugal, não te diz respeito, não te dou liberdade para falar sobre isso. A Kerline tirou a Deolane da fazenda. Queria ver como iria ficar o jogo, disse ela, sem a cabeça que é você, Deolane. A Deolane disse: sem sabonetar, assim não dá nem para te responder. A Morango tirou a Babi. Não me identifico, é a única pessoa do grupo B que eu não me dou, sou justa e ela não se posicionou nas coisas que precisava. Ela preferiu ficar com venda nos olhos e decidiu apoiar o que ela achava certo por conta do jogo. A Babi: sou uma pessoa justa. Também na dinâmica do faro você disse que não se sentiu enganada por mim. Você soa como falsa. A Morango deu risada aí, pessoal, como vocês podem ver. E ela disse: eu conversei com você no segundo dia. Então, do segundo dia a gente nem se conhecia, não dava pra falar. Mas fiquei chocada com a sua atitude no primeiro dia. Aquela apresentação pra mim não passou de um teatro. A Bárbara disse: pra mim você não passa de uma falsa. Nenhum momento você disse que tinha uma questão comigo. Depois que conversamos lá embaixo, você veio pra cima de mim. E a questão do meu posicionamento, eu não abro mão do que falei, do que eu sinto e respeito o que você sente. Sobre o Chay que vocês acusaram, pessoal, prestem atenção na cara da Pétula de espanto da Babi falando isso. Sobre o Chay, que ele é assediador, que você aguçou, ele voltou pelo público. O que eu sinto me pertence. Não me sinto ofendida em ser chamada de atriz. É meu ofício. Sou atriz, sim. Se acho que tô atuando, o problema é de vocês. Dou a vida a muitos personagens. E aí a Morango disse: inclusive dramática. E ela falou: dramática, cômica, querida. Aí a Morango terminou dizendo: só falta o papel na novela. A Ruivinha pôs a Pétula fora da fazenda e disse que foi pela confusão que ela criou entre o Irã. Ela é manipuladora, ela pega uma bomba e joga no colo da Deolane. Aí nesse momento a Deolane se meteu e disse que quem falou foi ela pra Pétula. A Pétula continuou: você sempre faz isso, não tem argumentos. Foi a Deu que disse que era pra mim colocar ela porque o Irã estava jogando sujo. Você não tem personalidade, é planta. E a Ruivinha disse: você sem Deolane não é nada. Aí a Pétula disse: você é falsa e cobra sorateira. A sua opinião pra mim e nada é a mesma coisa. A Ruivinha disse: entre você e a bosta, prefiro a bosta. E a Pétula disse: você está abaixo da bosta. A Débora tirou a Deolane da fazenda e disse: não achei correto o que fez com o Irã. Não acredito que o Irã fez corpo mole. Vocês não estariam com o Lampião sem a ajuda dele. Você é soberba e mentirosa. A Deolane não respondeu, pessoal. O André, antes dele chamar o Alex, ele disse: não tenho embate pessoal com ninguém e não vou procurar agradar quem gosta disso. Sobre o Alex, eu acredito que ele é um adversário muito forte e ele merece sair. Aí o Alex disse: eu acredito que vou ser o vencedor da fazenda depois que perdi o medo. O Pelé tirou a Pétula. Essa parada de usar coisa lá fora para atacar alguém, a questão do Irã é muito
muito íntimo. Você não gostaria que usasse isso contra você. É só por isso mesmo. E a Pétula contou a história do Irã e disse que foi ele que falou. Não busquei nada lá de fora. Ele que falou da traição. E depois que corrigi ele sobre a frase do estupro, ele começou a me atacar. Se ele é desleal lá fora, ele é desleal aqui dentro. Aí o Pelé disse uma parada que dói muito nele, não curti. E a Pétula disse, vocês podem nos machucar com coisas lá de fora? É recíproco. A Deolane tirou o Irã, mas antes ela explicou pra Débora o porquê que ela colocou o Irã na roça e não o Alex. Ela disse que ela prefere pessoas que falam na cara do que pessoas que se escondem. E o Alex sempre se posicionou, ao contrário do Irã, que as máscaras caíram só agora. E também que ela disse pra Pétula, o Irã ou o Alex? E a Pétula escolheu o Irã. Está claro agora, Débora? E a Débora disse, não é pra mim que você tem que explicar, é pro público. Sobre o Irã, ela disse que no começo achava ele prestativo, mas que não passava de uma jogada de marketing. Ele é falso, não vou citar sobre o que ele fez com a ex-mulher dele. Não tenho bafo. Você é um cigarro ambulante, onde você passa é um cheiro de cigarro. Nunca falei porque respeito. Tá chato isso de bafo. Esse gastro aí, eu reverto pra você. Procura uma terapia do coração pra você parar de chamar a sua ex-mulher de esposa toda hora, que ela deve estar te odiando. Quis hoje pôr a culpa na Pétula da briga. E depois ficou no ouvidinho do André. Sua carinha de doido não me incomoda. Dancei com você e você falou delícia no meu ouvido. Me afastei. Porque respeito a pessoa que tenho lá fora. Pessoal, o Irã foi dar a resposta pra Deolane, mas daí a Débora se meteu, começou uma discussão porque levantou a questão do bafo. E a Deolane fez questão de dizer que foi ela a primeira pessoa que disse para a Débora que ela tinha bafo. E a Débora só fez replicar. O Irã disse, sou filho de bailarina, amo dançar, falo delícia pela dança. Foró se dança colado. Você é nordestina e você sabe muito bem que dança colado. Você nem precisa usar máscara para mostrar a pessoa que você é. Chamar você de desagradável, mal educada é um novo pleonasmo. Melhor do que subir para cima e entrar para dentro. É te chamar de arrogante e prepotente. É isso. E aí a Deolane finalizou dizendo, hoje foi safada. O Alex tirou a Deolane da fazenda e disse, nunca falei que você não merece estar aqui. Você que desmerece estar aqui. Por conta disso, para mim é um sonho estar aqui. Aí a Deolane fez uma ironia e disse pro Alex, você desmereceu sim, quando você me perguntou o que eu estou fazendo aqui. Você só dorme e espera as pessoas levar a comida na beira da mesa pra você. É sonho pra você estar aqui? Então trabalhe mais, porque só falar de vivência aqui não funciona. A Bárbara, ela tirou a Deolane e ela disse, elimino essa tirana, falciane maloqueira. Ah não, não é, é Deolane Bezerra. Tirana. Aí a Pétula se meteu e disse, humorista ela não é. A Babi continuou, tirana, agressiva nas palavras, questão de bafo, fede pela boca, de tanta coisa ruim que sai dela. Você falou que a frase do Irã é a mais horrorosa que você já ouviu. Pra mim, foi a que eu ouvi da sua boca. Essa tirana, agressora, abusiva, prepotente, insiste em falar que lá fora... Os haters ameaçam essa mulher, mas aqui dentro ela ataca, agride, ameaça a mim e a Débora e a todas as mulheres aqui dentro. Então, tirana, você sai da minha fazenda. A Deolane disse, Babi, invejosa, preconceituosa. Ai, Babi não, é garota de Ipanema. Aí a Bárbara corrigiu ela, pessoal, e disse, garota de Copacabana. A Deolane disse, tirana é a sua concepção sobre mim. Não te desrespeitei a sua profissão, que você falou que não servia mais pra ser filha, nem mãe, não tinha mais nenhum papel na TV. Você, no Faro, desmereceu as minhas vitórias. Disse que tem 27 anos de carreira. Não precisei falar pra você que você sentou no colo de alguém pra ganhar um papel de atriz.
como você quis falar a dinâmica do faro. Quis falar onde eu estou pela minha história. Você não teve coragem de falar. Você é muito bunda mole. Você me chama de maloqueira. Eu vim do gueto. Eu sou favela e tenho pena de você. Aí a Babi começou a gritar. Elas começaram a discutir. Uma foi pra cima da outra. E a Babi começou a dizer: narcisista, a sua cabeça é dodói. Teve um momento da discussão pessoal que ficou muito calorosa e a Babi começou a gritar. Então ela gritou: quem é você? Aí a Deolane: eu sou Deolane Bezerra, mãe de 3 filhos, advogada e pós-graduada. Aí a Deolane fez com ironia, ela começou a pular, fazer gestos e disse: quando você ganha o prêmio, diz que vai viajar com seus filhos. 27 anos de profissão pra passar vergonha aqui? A Deolane voltou lá pra sentar e a Babi foi atrás: não tenho medo de você, eu não sou bunda mole, a minha bunda é bem durinha. Aí a Deolane disse: nota dó pra você. E a Babi: não tenho medo de você, tirana. E a Deolane disse: lá fora você fala pra mim, lá fora você diz na minha cara se você não tem medo. Aí a Babi se levantou e disse: eu pago pra ver. Aí a Deolane disse: eu vou amassar a sua cara. Aí a Babi disse: Brasil, eu pago pra ver essa Falciane maloqueira que diz que vai amassar a minha cara lá fora. Aguardemos, ou você vai em cana ou vai ter que fazer. Aí no finalzinho ali a Babi disse: rica. E a Deolane disse: não, rica não, milionária. O Irã, pessoal, tirou a pétula da fazendo e disse: achei sujo o que você falou, eu estava bêbado. E a Pétula disse: você não estava bêbado. Se você quer usar a desculpa de estar bêbado para piorar o seu caráter, mostra mais quem você é. Pessoal, dessa dinâmica, quem não foi posto pra sair da roça ganhava um fundi. Então ganhou a Keline, a Morango, a Ruivinha e a Débora e a Bia, que foram as pessoas que ganharam o fundi. Pessoal, mas não para por aí. Essa discussão da Deolane e a Babi continuou lá no quarto. Pessoal, teve um momento que a Deolane entrou lá no quarto onde estava a Babi. O Irã estava ali perto, vocês podem ver. E a Deolane entrou gritando que a favela venceu, a favela venceu. E a Babi se descontrola totalmente, começa a gritar: criminosa, farsa. E a Deolane continua gritando: a favela venceu, vou dar na cara. Aí a Babi disse que a Deolane estava ameaçando os filhos dela. Se acontecer alguma coisa com os meus filhos, você está fudida, tá ferrada, ela disse. E a Deolane disse: eu não falei de seus filhos, falei que ia dar na sua cara. A Babi tapou os ouvidos, pessoal, e começou a gritar: criminosa, te odeio. Não aguento mais ouvir a voz dessa mulher, essa criminosa, abusiva, prepotente, arrogante, soberana. Ela acha que o mundo gira em torno do umbigo dela. Lá, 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 lá. E daí eles ficaram ali. A Deolane fica de frente pra ela e a Babi fica lá com o Irã na cama. E elas ficam ali um meio tempo até que a Deolane sai, né? E diz que se acontecer de novo, ela volta ali. Aí o time B foi lá embaixo fazer uma fogueira. E nesse meio tempo aí, o Irã disse uma frase sobre a Deolane, pessoal. Que se a Deolane sentasse em uma toceira de pica, ela ficava menos amarga. E o Alex disse: não sei se isso tem jeito. Pessoal, mas da varanda também, a Deolane começou a gritar lá: a favela venceu. E aí a Bia e a Pétula estavam ali. Teve um momento que a Deolane pediu pra Bia não pôr mais o Pelé na roça, porque ela tinha medo que ele voltasse fazendeiro, que era pra pôr a Babi e a Keline. Pessoal, então esses foram todos os embates, né, dessa dinâmica, que foi uma dinâmica que deixaram os ânimos à flor da pele. Todo mundo ficou nervoso, foram levantadas acusações ao extremo, coisas lá de fora da Pétula e o Irã, esse embate grande da Babi com a Deolane, que agora a Débora, ela tá em segundo plano, né? Porque a Babi, ela teve disparada, assim, o pessoal está amando esse embate delas duas. Deixa aqui nos comentários de qual lado você está.